Bom dia, meus amores. Nossa, hoje eu tô feliz, hein? O dia tá lindo. Deixa eu tentar filmar para vocês. Céu azul. Leleco tá bem. Ontem falei bastante inglês na aula. Tô com um casaco bem sujo, com a calça bem suja. Tô indo pra... Parece que pra obra, né? Mas tô indo fazer ainda o trabalho de cleaner. O bom do cleaner é que ele começa às 8, diferente da obra que começa às 7. Então é menos exaustivo. Eu ganho 1 hora de sono durante a minha noite. E isso faz muita diferença. Não sei se para vocês, mas eu sou tipo um bebezinho. Se eu durmo pouco, cara, eu já começo a ficar meio rabugento, entendeu? Eu tava dormindo 4, 5 horas por noite. Eu tava um limão no sol, aquele limão quente em pessoa. Então, hoje eu vou trabalhar de cleaner, levei a roupa suja e tô com uma roupa limpa aqui. Se ele falar, não, meu, essa roupa tá muito suja, eu vou falar, I'm sorry, bro. Come on, Emil. Just 1%. Porque eu não vou ficar sujando roupa para cada job, né? As únicas duas calças de moletom que eu tinha, eu sujei na obra. Agora eu vou botar uma calça jeans para fazer faxina? Né, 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 não. Não vou, não. Não vou, não vou. Deixa eu mostrar para vocês uma coisa incrível. Um Tesla, velho. Eu não tenho ainda maturidade para ver um Tesla e não fazer nada, entendeu? Eu sempre quero ver, quero tocar. Derrama, senhor, derrama. Mas é isso aí, tô muito feliz. Vocês não têm ideia. O dia tá lindo, tá agradável o clima. Tô indo lá trabalhar. Ontem aquela proposta que minha amiga me deu para ser dog walker me fez ficar feliz, né? Tomara que dê certo, tomara, tomara, Deus, vou. Mandem boas energias aí, tomara que realmente encaixe essa oportunidade. E é isso aí, galera. Um ótimo dia para nós. Vou tomar meu café no trem hoje. Preparei tudo certinho aqui para ir comendo na boinha, porque esse trabalho que eu vou é um pouquinho mais longe, é 15 quilômetros daqui. E City, aqui em Sydney, a City, faz a gente ficar mal acostumado, sabe? Ai, 14 quilômetros parece ser um lugar longe. Em Porto Alegre, em São Paulo, não é, né? Mas aqui sim, 14, 13, 12 quilômetros. Ai, não, já tô morando muito longe. É aquele ponto, né? E é isso aí. Como eu falo, é isso aí, né? Porque eu quero concluir, eu não quero que vocês me abandonem, mas ao mesmo tempo eu tô cheio de novidades para contar. Um ótimo dia para nós, embora. Lembrar você me faz turum-tum. Pensar, os cadarcinhos estão dançando comigo. Pensar besteira. Pô, sabe o que é ruim, cara? Tô indo pra um lugar que eu não sei onde é que é, entendeu? E aqui embaixo no trem não pega sinal de internet. Então, se eu vou botar no Maps, eu tenho que botar antes de sair de casa para o caminho seguir pelo GPS. Que aqui dentro não tem como conectar a viagem. Olha essa loucura, mano. Olha as loucuras. Olha a brisa. Mas é isso aí. Agora eu vou tentar sair da plataforma para pegar a internet. Não sei se é a internet da Vodafone, que é assim, para ver para onde que eu tenho que ir. Porque esse lugar é um. Tem que pegar até conexão de trem, sair de um e entrar no outro. Então tô vendo isso aí, galera. Meio perdido. Rezem por mim. Oh my God. Olha que doido. Era pra eu descer em outra plataforma. Aí perguntei pro cara onde é que vai o trem. Ele falou que é na mesma plataforma que eu tava. No mesmo trem. Ou tô num lugar muito errado, gente. Ou era mais fácil do que eu pensei. Vamos ver. Tô meio nervoso aqui, me simbora. Aí, galerinha, preparei o Hangul Night hoje, ó. Aveia, canela, pasta de amendoim, iogurte e amêndoas. Simbora, galera. Vamos mandar uma bita aqui, ó. Vamos mandar um rangão, porque senão a gente não sobrevive aos perigos noturnos e diurnos. Come, come que tua mal é fome, desgrama. Pô, galera, olha que legal. Tem rostos aqui, ó. E quando tu vem pra cá, meio que dá uma sumida, sabe? Legal, né? É tipo uns ferros. Olha só que show. Muito legal. Tô chegando no trabalho aqui. Galera, uma coisa que eu tô rindo muito ultimamente, né? É dos comentários que eu recebo lá no Instagram.
Tu acredita que teve gente que falou, nossa, tu não troca de roupa nunca? Galera, se apega muito a detalhe, cara. Calma, eu tô chegando na... Olha como é que tá minha vida, um rebuliço, um trabalho novo cada dia. Dormindo no chão, sabe? Calma, gente, calma. A galera me manda mensagem, ah, meu, tu não responde mais. Cara, minhas contas estão em dólar, entendeu? Ah, ficou famoso e não responde. Olha os papos, cara. Meu canal tem 1.000 inscritos, tá no início ainda, não. Eu não sou Felipe Neto, não. Eu tô priorizando as minhas prioridades agora, que é sair do real e ir pra dólar, velho. Senão os custos vão ser muito caros. E isso influencia também em eu continuar gravando, né? Porque tu imagina, eu começo a me endividar aqui, zero, né? Que é seca o caneco. Aí não tem mais vlog, né, meu? Então eu tenho que, ó, fazer isso por todos. O YouTube é o meio mais democrático que eu achei pra produzir conteúdo pra todo mundo, entendeu? Porque aqui eu foco em todo mundo poder ver minha família, meus amigos, meus seguidores, que eu amo muito. Mas é isso, gente. Não tem muito como eu individualizar hoje as conversas ali, porque eu não tô tendo tempo nem pra mim, vocês estão vendo, eu tô gravando quase em tempo real pra vocês. É isso, mas eu vou trocar de roupa, fiquem tranquilos. Pra tu ver como o australiano é, né? Cheguei aqui meia hora antes do compromisso e o meu chefe não chegou ainda, cara. Falta 7 minutos pra abrir o trabalho e ele falou, ah, tô no trânsito, daqui a pouco eu chego. Eles chegam bem em cima. Aqui restaurante, por exemplo, ah, o restaurante abre às 9 da manhã, abre 9 da manhã. Fecha às 5, não é que fecha às 5, eles vão embora às 5. Por exemplo, se tu chega 10 para 5 no restaurante, eles já estão com as cadeiras para cima, eles não fazem mais pedidos. No Brasil, eu cansei de pedir pizza 1, 2 minutos antes de fechar a pizzaria. Eu perguntava para eles, né? Pode pedir ainda, né? Lá na minha cidade. Pode, pode, tá aberto. Aqui, não. Aqui, 5 horas é a hora que todo mundo vai embora. Então, no Brasil, fecha às 5, depois organiza as coisas e vai embora às 5 e meia, 6 horas, né? Então, eles são muito desapegados com o trabalho, assim, take it easy. Eles equilibram muito bem a qualidade de vida com o trabalho. Isso aí é uma coisa louvável e que eu quero me inspirar cada vez mais. Então, galera, o que aconteceu foi o seguinte. Fiquei bem chateado, tô bem triste. Comecei o dia na empolgação, na animação. Agora tô bem triste, né? Porque o cara me chamou, um brazuca, pra trabalhar numa empresa que foi recomendação, uma empresa muito boa, de cleaner, de faxineiro. E ele falou que ia me pagar hoje por 8 horas de trabalho. Porque, enfim, 8 horas. Cheguei lá, chegou um outro funcionário, ele falou, putz, meu, a única coisa que eu tenho pra te pedir é desculpa. E eu fiquei 2 horas no trabalho, ele não me pagou nada. Porque por lei, eles têm 3 horas, né? Que é pra fazer o trial, que ela mostra grátis do teu trabalho, 3 horas. Já que eu trabalhei 2, ele pegou e falou, ah, meu, tem que te liberar. A gente por lei tá coberto, a gente não precisa te pagar nada, tá ligado? Eu ainda falei pra ele, meu, recém cheguei do Brasil, eu tô nesse limbo de real pra dólar, precisava, né, de uma oportunidade. Ele fez eu vir até aqui, peguei 2 trens pra vir e 2 pra voltar. E aí ele falando, não, mas é que na verdade a gente te chamou pra trabalhar às 8 horas, porque esse rapaz que veio aqui, ele não ia vir. Então ele veio, daí eu vou ter que pedir que tu vá embora. Achei sacanagem, sabe? Pelo menos podia dar uma grana ali, uns 50 dólares, 30 dólares, pra não passar batido, né? Mas foi bem chato, né? Porque agora podia ter feito qualquer outra coisa no meu dia. E acabei pegando esse trabalho que não me remunerou em nada. Tive que gastar o meu tempo, acordar às 6h30 da manhã, pegar 2 trens. Então também deixo registrado aqui pra vocês que isso acontece no intercâmbio. E às vezes a gente pena um pouquinho no início, né? E infelizmente grande parte dos rolos acontecem entre brazucas mesmo, né? Então tá aí, esse é o meu relato pra hoje. Acabei me perdendo aqui na estação. Perdi o trem, agora daqui a 10 minutos vem outro, também não vou fazer um furacão em copo d'água, né? Uma tempestade em copo d'água, até porque eu não tenho nada pra fazer hoje. Eu saí do meu trabalho, eu tô bem, tô feliz com isso, porque eu tenho dinheiro, graças a Deus, né? Eu tenho uma boa educação financeira, afinal, sempre trabalhei no mercado financeiro e eu não sou impulsivo. Ontem até tava falando com a galera da aula, eles falaram, meu, sou muito impulsivo, a galera falando, né?
Eu compro tudo, depois fico pensando por que que eu compro as coisas, né? Porque tem fácil acesso, tem poder de compra, a galera acaba caindo na ilusão, às vezes, de comprar celular novo, enfim, cada um sabe o que faz do seu dinheiro. Mas para tu ver que também tem essa oportunidade de, num futuro próximo, eu trabalhar com educação financeira para brasileiros aqui na Austrália, que é um dos meus planos também. A galera ganha muito dinheiro e não sabe gerenciar o dinheiro, né? Então, bem dizer isso, galera, fiquei um pouco triste, um pouco frustrado aí, principalmente pelas perguntas que eu fiz antes do trabalho. Eu perguntei para ele, cara, é pago esse trial? Eu tô precisando de grana. Ele falou, é trial, é pago. E no fim aconteceu o que aconteceu, né? Agora eu tô aí, na estação, sentado com as minhas coisas. Vou ir para casa, não sei o que eu vou fazer hoje, porque meus planos eram trabalhar, então minha rotina mudou em cima da hora, por conta desse imprevisto, né? Chato. Achei errado a empresa chamar uma outra pessoa contando que o funcionário não fosse, entendeu? Tem que ter certeza, né, velho? Tu tá lidando com outra vida, outra pessoa, outras oportunidades. Mas aqui na Austrália as regras são diferentes, né? A rotina é diferente, a cultura é diferente, infelizmente. Então é isso, tá? Vou tentar ver o que eu vou fazer hoje e eu mostro pra vocês aí ao longo do dia. Tamo junto. Tu vê, né, como a Austrália é doido. Eu tava deitado aqui meio pra baixo, aí baixei o Facebook, né, pra dar uma olhada nas oportunidades. Chamou um dono de uma empresa, o dono dessa empresa, não vou mentir pra vocês, eu não queria, até porque eu não falei o nome da empresa, então tá tudo bem, né. E os caras foram super humanos comigo, pediram desculpas pela situação de hoje, falaram que os dois gestores, né, o australiano e o brasileiro, sentiram a minha energia, sentiram que eu sou um cara do bem, né, que eu tô jogando limpo com eles, que eu fui lá na minha disposição, minha dedicação, e que fiz o meu melhor. E ele me propôs um trabalho já começando amanhã, né, remunerado, daí vai dar tudo certo. E hoje ele vai tentar também me remunerar pela minha ida, para não ficar barato, né. Então, foi tipo um dos donos, eu acho, da empresa que me chamou. Fiquei bem feliz, porque eles me viram como ser humano, né? Eles entenderam a situação, dava pra ver lá que eles estavam meio perdidos, porque acontece muito aqui na Austrália, cara, dos trabalhadores desmarcarem em cima da hora. Aquilo que eu falei no vídeo de ontem, né? Não queima o teu nome, velho. Marcou? Vai. Se não vai, avisa com antecedência. Não tem antecedência, não tem prazo? Então, vai, né? Mas não queima teu nome. E a galera, tudo muda, a rotina muda todo dia pros employers também, pros empregadores, né? E aí ele falou, não, mano, seguinte, não é justo e tal, a gente vai achar uma coisa boa pra ti, então esse trabalho é teu, vai ter um funcionário muito bom deles que vai entrar em férias e eu vou cobrir as férias dele. Então hoje é dia 14 de setembro, eu vou ficar até dia 25 de setembro nesse prédio grande, é um prédio antigo. Ele falou que tem bastante lixo, bastante lixeira, bem difícil de limpar, mas que se eu trabalhar vão ser 8 horas por dia, tocadinho, eu já vou estar apto aí a assumir um novo trabalho depois na mesma empresa. Então é isso, estou aqui agora, vou fazer uma média aqui de 5 ovos para o meu almoço, com uma fatia de pão também. Bora pro almoço. Estou indo lá para a escola agora para dar uma descansada também. Eu quero ver um óculos de sol, porque aqui o sol é muito forte, então eu fico toda hora assim. Então, galerinha, tô voltando da aula, hoje foi bem legal, hoje teve uma prova de listening, de audição, né, pra quem não troca uma ideia em inglês ainda, mas vai pegar, se Deus quiser, o quanto antes. Eu quero fazer um vídeo também falando de inglês, pra
qual é o nível de inglês que vocês precisam para fazer um intercâmbio. Eu tinha essa dúvida. Se vocês têm essa dúvida também, escreve, faz esse vídeo, vai ser legal. Escreve aí nos comentários, faz esse vídeo, vai ser legal. Ou com alguma outra recomendação de vídeo que vocês queiram ver por aqui. Beleza? Tô muito feliz, ao mesmo tempo muito cansado. Amanhã eu começo no trabalho, então agora 9h15 da noite, 9h30. E amanhã, 7 horas da manhã, eu tenho que estar no trabalho, num novo trabalho. Um rapaz vai me treinar para eu trabalhar como cleaner, faxineiro. 8 horas por dia, de segunda a sexta, e 5 horas no sábado, né? Na empresa hoje que deu aquele rolinho que eu comentei com vocês. Então, eu tenho que estar lá às 7, mas é bem longe, é 45 minutos daqui. Então, eu tenho que acordar às 5h20 da manhã, mais ou menos. E já são quase, já é 9h30 agora. Tenho que tomar um banho, arrumar minhas coisas para amanhã. Então vou dormir de novo, infelizmente, mais umas 4, 5 horas. É muito pouco, eu fico com mau humor assim se eu não durmo 8 horas, sabe? Então imagina 4 ou 5. Mas é isso aí, no início da Austrália é assim. Mas queria agradecer a vocês por terem ficado até aqui no vídeo, por vocês estarem me mandando tanta energia boa no Instagram também, nos comentários, em tudo que é lugar, tomei um cagaço. E é isso aí, beleza? Obrigado por acompanhar o Leleco, deixe seu like, compartilhe o vídeo, comente e... tiro o chapéu para vocês, vocês são foda. Até o próximo vídeo do canal Mentalizei. Leleco na área, come on with me.